Bom, gente, mais uma oportunidade de fazer o bem, mais uma oportunidade de tentar entrar em comunicação com os espíritos e auxiliar eles através das nossas preces, das nossas orações. Tô com o Rafa aqui. E aí, galera, tudo bem? E vamos conhecer essa casa. A gente não tem uma história da casa, mas a gente vai deixar, né, no Spirit Box fluir a nossa mediunidade e tentar auxiliar. Essa é a melhor das intenções, né? Fazer o bem aos nossos irmãos e tentar auxiliar através da oração. A gente pede licença aos espíritos, pede licença, né, às entidades. E vamos lá conhecer a casa. Vamos lá. Uma casa que está desativada há bastante tempo. Zona rural. Licença. Parede aqui já foi desmanchada já. Tá bem judiada, né? Tá bastante. Um sofazinho aqui já. Acho que até fogo ele pegou, tá meio preto. Já pegou fogo. Bom, aos poucos, pelo jeito, estão desmanchando, né? Estão arrancando as paredes, a madeira da casa. Nossa, ouviu aqui na porta? Na porta. Nessa porta aqui, ó. Fiz barulho aqui. Banheiro. Vamos dar a volta ali que dá pra... Pra passar. Fala assim que ela mexeu de novo. Verdade. E eu fiz um barulhinho nela de novo. Louco. Aqui é atrás da porta. Outro banheiro ali. Na verdade são dois banheiros. É, tem um lá dentro e um aqui fora. Ah, tem um beija-flor ali. Deve ter ninho. É. Ele tá bravo. Você escutou? Escutei agora. Caramba! Nossa! Fazendo muito barulho essa porta. Olá, boa noite, porque já passa das 6 horas. Tem algum irmão, espíritos, que precisam de auxílio aqui? Enquanto os espíritos vocês estão aqui? Um. Três, entendi. Vocês estão precisando de auxílio, de ajuda? Ajuda? Ajuda. Eu sim. Eu sim. A energia tá baixa, né? Vamos voltar para cá? Vamos lá. Passar aqui tem que pular. Tem ali, né? Tá utilizando. Você ia pra lá? Não, só mostrei ali, né? Que nós não mostramos aquele cômodo ali. O espelho, né? Bom, gente, não é uma casa muito grande, né? Mas é uma casa que tá com a energia baixa. E tem obsessores na casa, dá pra ver. O espelho já mostra aqui obsessores, espíritos, né? Pesados. E também uma moça pedindo ajuda aqui, né? Qual é o nome dessa moça? O homem falou Rosa. É Rosa. É Rosa o seu nome? Confirma pra gente? Sim. É sim. Nessa casa. A Rosa não era um espírito que nem viveu aqui, nem morreu aqui. Ela veio pra cá, é isso?
É, aqui no espelho, tá? Dá pra ver que esse espírito, ele precisa de auxílio. É um espírito que desencarnou jovem, né? E foi assassinado aí pelo seu companheiro, é isso? Sim. É, eu fui. Tem um senhor também aqui. Na verdade, eles falam também em três espíritos, né? Falou três. Já tem mais espíritos aqui, tá? Mas essa moça, ela foi assassinada aí, uma paulada na cabeça. E essa moça realmente confirma que não foi aqui. E essa moça, ela foi jogada na linha do trem para poder a pessoa, né, não ser incriminada aí no crime que cometeu com essa moça. É isso? Isso sim. E na verdade, essa moça, ela morava aqui pela redondeza. Aqui, pessoal, não é muito perto, mas tem muitas casas, né, Rafa? Tem bastante. Velhas, antigas, né? Casas desativadas. E é tudo sítio. E, na verdade, ó, tá? Então, esse espírito é um espírito que veio de fora. Faz tempo que você está aqui nessa casa? Você escutou? Escutei. Um barulho estranho, não, né? A porta. A porta toda hora. É como se a porta tivesse feito barulho de abrido, né? É. E fechada. Toda hora. Você... faz tempo que você veio para essa casa? Entendi um homem falar, é minha casa. E a mulher sai daqui. Qual é o nome desse senhor que falou que é dono da casa? Luiz? Parece que sim, né? É Luiz? É, ele falou duas vezes é. O senhor é o dono da casa? É sim. Ele foi. Quem é Laurinda? Consegui entender? Não, ela falou só ela, alguma coisa. Tem uma senhora também, por nome de Laurinda, aqui na casa. Os espíritos me passam isso. E é uma senhora que desencarnou aos 62 anos de idade, mas ela desencarnou por doença, é isso? A mulher. Falou, é, né? O homem. A Laurinda. É uma senhora, dá pra ver ela aqui nitidamente no espelho. Dá pra ver esse senhor, né, que deu o nome de Luiz, bem bravo aqui. E esse espírito dessa moça, né, que veio pra cá. Uma cena bem complicada de ver, porque esse espírito, ele foi... esse corpo foi morto e foi desovado ali, né? Foi colocado proposital na linha do trem, gente. Olha que barbaridade, né? Para a pessoa aí que tirou a vida dessa moça, que era o seu próprio companheiro, era alguém que vivia ali com ela, ele tirou a vida dela e para fugir ali, né, do crime, para não ser um criminoso, ele se fez aí também como vítima, porque dá para ver, né, que esse homem chorou a morte dessa mulher. Olha que barbaridade, foi isso? Foi. Ele chorou. E na verdade foi ele que cometeu o crime, né? Ele matou ela e colocou lá para dizer que ela foi atropelada pelo trem. Foi velado gente aqui nessa casa? Vocês podem me dizer se foi velado? Sim.
Sim. Falou bem baixinho, velado. É, antes do sim, né? Isso. Bem baixinho. Bom, gente, uma casa que tá, né, bem complicada. Uma casa que tem bastante espíritos aí precisando de auxílio. Bastante espíritos precisando de ajuda. E tem também obsessores. O que é aquele negócio ali, Rafa? Aonde? Ah, tá. Pensei que era morcego, alguma coisa. Não, lá na frente, perto da porta. Agora você jogou. Uma madeira. Parece um morcego meio escuro. Então, uma casa que tá, né, precisando bastante aí que alguém interceda pelos irmãos que estão aqui. Vocês conhecem o plano de tratamento espiritual? Sim. Conheço. Vocês conseguem trabalhar o perdão dentro dessa casa? Trabalho. E eu posso fazer as orações? Pode. Então a gente vai interceder, né? Vai orar e pedir aí aos espíritos, aos nossos irmãos socorristas, irmãos que estão aí para ajudar e para auxiliar, para que possa, né, através das nossas preces, auxiliar esses irmãos, para que eles possam sair daqui. Uma casa que tem muito sofrimento, a nossa oração hoje, a base da nossa oração hoje vai ser a oração pelo perdão, né? Para que essa moça perdoe, para que haja perdão. É, também uma quebra de apego, tá? Dá para sentir e ver que existe apego aqui. É uma casa que hoje tá totalmente, se encontra nessa situação, mas os espíritos se apegam, né? A terra, ao lugar, à casa. Então essa vai ser a nossa oração, pedindo, né, que esses irmãos possam se encaminhar para o plano de tratamento espiritual. Eu vou deixar para vocês uma oração, enquanto eu faço em terceira oração aqui. Ah, pessoal, deixa eu dar um recadinho para vocês. Vocês que estão colocando o vídeo aí pra gente, não coloca o celular de vocês em pé na hora de gravar, não. Deita ele, fazendo um favor, para ficar melhor a imagem de vocês na hora que a gente for editar o vídeo, né, Rafa? Ah, é, se colocar aí de lado, aí vai ficar melhor, vai ficar igual o Anderson tá aparecendo aqui. Senão vocês vão aparecer em pé. Senão fica pequenininho, vai ficar uma foto 3x4. Isso. Então não esquece disso, tá? E os vídeos somente 5 segundinhos, tá? É o tempo de você falar o seu nome, falar a sua cidade, tá? Porque senão fica muito comprido, a gente não consegue colocar. E eu deixo vocês aí com essa prece maravilhosa de São Francisco e a gente vai interceder por nossos irmãos aqui. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado. Pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Benditas são as nossas orações, as nossas súplicas a esses irmãos que tanto precisam. Eu escutei barulho atrás de mim. Também escutei. Como se alguém fizesse assim, ó, né? É, parece arrastasse o pé. Né? A gente respeita, né, o processo de cada espírito, de cada irmão. E eu pergunto, né? Eu vi que chegou mais espíritos aqui. É, quantos irmãos conseguiu se libertar daqui? Parece que 4. A mulher falou 4. A nossa irmã lá, Olinda, a senhora, conseguiu se libertar daqui? Ela passou. Quem mais, Rafa? Tinha Luiz. Luiz.
Amo. Tá aí. Que é o Senhor, né? É. Bom, isso já, a gente já esperava, porque é um apego, né? É a dificuldade de estar se desprendendo do local. E tinha mais... Rosa. A Rosa. Isso. A Rosa conseguiu? Ela sim. Então, fora esses dois espíritos, mais dois espíritos, né? Isso. Conseguiu se encaminhar aí para o plano de tratamento espiritual. Lamentavelmente, né? O Senhor, por conta do apego, acabou ainda, né? Vai levar um tempo ainda para que esse processo, né? Que eu tanto falo, que é o processo de entendimento, aonde ele, né, vai entender que esse lugar nada mais serve para ele, nada mais faz para ele do que mal, né? Onde esse espírito ele vai conseguir passar aí para o plano de tratamento espiritual. Bom, gente, é mais um vídeo, mais uma oportunidade, né, que a gente teve de ajudar, de auxiliar os nossos irmãos. E eu agradeço, né, por essa oportunidade, por fazer parte, né, desse momento, dessa história, em auxiliar e ajudar, através dos nossos dons, dos nossos aparelhos, dos espíritos que nos auxiliam. E eu só tenho que agradecer a vocês. Gratidão por mais um vídeo, por mais uma oportunidade, por vocês estarem aí com a gente sempre. E até o próximo, se Deus quiser. Antes de eu me despedir, perguntar se você está bem. Sentindo muita falta de ar. Estou bastante ofegante aqui. Um desgaste de energia bem grande. Tem muitos obsessores na casa, muitos obsessores. Você está com os olhos também meio marejados. Desde a hora que eu entrei aqui, eu senti que houve essa... Eles sugaram, na verdade, bastante a minha energia, né? Então, eu estou fazendo um vídeo para vocês meio sem energia. Mas, gente, ó, isso acontece, tá? Na vida da gente que trabalha com isso, que tem mediunidade, né? Que lida com o espiritual. Daqui a pouco, daqui uns 15, 20 minutinhos, eu vou sair daqui... E aí eu vou me recuperando novamente, tá? Isso acontece, a casa tá muito baixa, a situação aqui é bem complicada. Espíritos, né, precisando de ajuda, mas além dos espíritos tem os obsessores, tá? Então tem mais obsessores do que irmãos precisando de ajuda. E aí eles acabam sugando a energia da gente. Mas eu tô bem. Beleza. Fica com Deus, gente. Tá joia, agora eu me despeço. Falou, galera, dá aquele super like lá, hein? E nós vamos para a próxima. Um abraço, falou, obrigado. Olá, meu nome é Maria e eu falo de Caicó, no Rio Grande do Norte. Sou muito fã de vocês. Olá, meu nome é Natasha, sou daqui de Araraquara, São Paulo. E é um prazer assistir o canal de vocês. Beijo. Olá, sou Inês de Santo André. Boa tarde. Anderson, gosto muito dos seus vídeos, tá? Parabéns. Alô, Anderson e Rafael, Alexandre Garcia, Bagé, Rio Grande do Sul. Grande abraço, meus amigos.